Olá, companheiras e companheiros do Chile. Eu sou João Willis, deputado federal no Brasil, membro das Comissões de Direitos Humanos e Minorias e Educação e Cultura da Câmara dos Deputados. Sou coordenador da Frente Parlamentar pela Cidadania LGBT, o primeiro homossexual assumido a chegar ao Congresso Nacional na história da República no Brasil. O meu mandato teve e está tendo um impacto positivo na cidadania de gays, lésbicas, bissexuais, travestis e transexuais. Portanto, nós, homossexuais, incluindo aí toda a nossa diversidade e todas as nossas cores, nós, gays, lésbicas, bissexuais, travestis e transexuais, temos que votar em candidatos comprometidos com a nossa causa e assumidos. Temos que apostar nesses candidatos. Por isso, nessas eleições, vote Jaime Parada para Concejal.